Through the Fire and the Flames, DualShock, tentar 5 estrelas. Caralho, vê quem tá aqui, velho. Puta merda. Caralho, velho. Uou, três, três aqui, tá ótimo. Agora vamos ver o sucção do som. Thank you.
caralho. Caralho! Nossa, eu tô com amarelo, mano! Nossa, que 2K aqui, velho! 7K a mais que a última vez! Puta merda! E com SP a mais ainda! Nossa, velho! Ai, caralho, mano! Fodeu, dei! Uou, 15.2K, mano, cacete, velho. Nossa, mano. Meu recorde, era 570 e... 580, sei lá, 571. 94%. Streak de merda. 15.8K. Não faço cena essa merda de erro, não. Tô em solo 109%. Puta merda. Por 2K sendo não é 600, velho. Que merda. 568k. 98.